Eu acho que essa aranha aqui consegue pegar uma piabinha daquelas, ó. Será que essa aranha é aranha armadeira? Não sei. Não sei se é aranha armadeira. Já ia estar negociada. Na hora que eu te conto. Tá igual o meu, né, cara? Come. Não pode me ver. Menino. Já fui na porta quando eu desliguei de mim. Não é bom vacilar não, viu? Porque essa aqui...